E aqui está Thermo Godzilla! Finalmente chegou a Kaiju Universe! Olha só, Thermo Nuclear Godzilla! Meu level não foi resetado e eu me sinto bem feliz com isso, na verdade. Se você é novo aqui no canal, inscreva-se. O Thermo Godzilla Nuclear chegou aqui novo no Kaiju Universe. Se você não conhece Kaiju Universe, cara, você não conhece, simplesmente é um dos melhores jogos de Godzilla no Roblox, cara. E a gente vai fazer um review completo de Kaiju Universe. Se você não me conhece ainda, bem-vindo ao meu canal. Eu sou o Fera, vídeos todos os dias aqui no canal, exclusivamente hoje. Tem outro vídeo que vai sair mais tarde que foi gravado antes desse, então assiste o outro vídeo também que vai ser muito bom. Nesse vídeo eu vou falar sobre as habilidades, o remodel, tudo do Godzilla termonuclear. Esse é um vídeo completão daquele que você ama, beleza? Então assiste ele até o final. E se você for comprar Robux e acessar aí o Thermo Godzilla, certo? Pra ter ele aí, mano, usa o nosso código FERABUX e eu já vou spawnar com ele aqui. Enquanto eu spawno, se você quiser se tornar um youtuber de sucesso, gravar vídeos sensacionais aí e aprender, né, um pouco mais sobre a plataforma do YouTube, tirar dúvidas, etc., é só acessar o meu curso, tá aí na descrição. O curso Como Ser um Youtuber te ajuda demais, mano. Vai tirar todas as suas dúvidas aí, acessa aí, tá com 35% de desconto até o final desse mês. Aproveita. Tá bom, e como vocês sabem que eu sou fera e tenho uma qualidade imensa aqui nesse canal, eu quero muito o Godzilla termonuclear numa timelapse fantástica ao estralar os dedos. Yes, está aqui Thermo Godzilla, com a sua aparência sensacional de um vulcão em erupção a qualquer momento. Olha só que coisa mais linda, ele está pegando fogo, bicho! Muito sensacional, muito lindo, achei sensacional ele aqui. Meu, top demais, o remodel tá 10 de 10 de aparência, né? Agora a gente vai ver aí as habilidades do Thermo Godzilla. Bom, esse é o menu de habilidades dele, onde ele tem 5 habilidades. Temos aqui um V e temos uma passiva que carrega com o tempo, certo? Também aí, de resto, apenas a mesma coisa de sempre. E se você quiser ganhar um Thermo Godzilla, assim como o meu, de 1.200 Robux, que é de 80 reais, porque 1.200 Robux dá 80 reais, é só você entrar no meu Discord, ok? Eu vou sortear aí para todos os membros 3 Thermo Godzillas, que é isso mesmo que o Verret deu pra gente. Muito obrigado, Verret, muito obrigado por patrocinar esse canal, love you. Ele tem animações tops aí da sua caminhada com a sua mãozinha linda, certo? E olha só, quando ele entra na água, será que ele resfria? Não, essa é a resposta, ok? Permanece a mesma coisa. E temos os outros dois aqui, Thermo Godzillas, para dar um reforço. E aí, Thermo, tudo bom com vocês? Vamos lá, deixa eu falar sobre as habilidades sem muita enrolação para você entender fácil. Entender fácil, né? Fingir que o Makita entendeu, porque o Makita fez o roteiro desse vídeo. Ele não entendeu nada do Thermo Godzilla. Ele falou para mim, fera, eu não entendia porcaria nenhuma. Eu tô tentando descobrir ainda o que, que ele faz aqui. Desculpa se tiver alguma coisa errada. Daí eu falei, tá bom, né, Makita? É assim mesmo. Vamos lá pro básico primeiro. A primeira habilidade dele é um arranhão. No caso, um arranhão duplo, que ele dá aí um arranhão com um braço e depois com o outro, certo? Dando uma certa quantidade de dano inicial dele. Se você quiser ver a quantidade de dano, compra o Thermo Godzilla ou ganha ele no meu sorteio. Na segunda habilidade dele, ele tem uma mordida, certo? O padrão, né? Ele tem o padrão de todos os Kaijus, que é o famoso arranhão e a mordida, né? Que é o padrão de tudo aí. Até a quarta habilidade a gente tem meio que um padrão. E eu entrei no modo fúria aqui, ok? Porque a nossa passiva habilitou aí. A gente chegou no máximo de carregamento dela, porque eu fiquei parado simplesmente, ok? Só de você coisar, você acumula essa passiva, certo? Você começa a queimar, basicamente isso. Daí ele entra em modo locked e, enfim, você fica mais poderoso? Não sei. O Thermo Godzilla tem uma barrinha que se chama Inferno Meltdown,
que é essa barrinha aqui. Você carrega ela destruindo prédios. Ficar batendo em prédios por muito tempo pode diminuir a sua barrinha. Quanto mais encher a mais você encher a barrinha, mais furioso o termo fica, mais vermelho. Ok, então é isso sobre a barrinha. É, acho que tá explicado aí. Os rugidos também enchem a barrinha. Caraca, essa daí eu não sabia. Boa. Então se você quiser encher aí a sua barrinha e ficar brabão, é só habilitar, é dar rugido aí, enfim. Entrar no modo brabaço. Olha a cara dele, meu. Olha a carinha dele. Esse bicho com RTX deve ficar muito louco. Se você quiser RTX no vídeo, comenta um. Terceira habilidade, Regal Meltdown. Onde tem um pisão atômico. Meu amigo, esse pisão atômico descarregou minha barrinha, cara. Basicamente aí, eu usei aí o nosso pisão atômico, ele descarregou a minha barrinha, ok? Ele meio que... ele tava sobrecarregado, daí eu usei uma habilidade e descarregou. Basicamente ele usou aí o seu poder e descarregou aí o seu ódio infinito por pessoas. E na sua quarta habilidade temos Kelvin Surplus, onde ele tem um avanção que sai destruindo todo. Todo que está na tua frente, meu, sai destruindo loucamente. Isso é muito legal, na verdade, cara. Ele tem uma avanção diferente, né? Que nem os outros Godzilla que jogam o corpo pra frente, assim. Ele basicamente anda pra frente, né? Olha só que louco, cara. É muito louco. E se eu uso o modo câmera, ele para. Acho que buga. Desculpa, buguei. Essa avanção é legal? É. É útil? Talvez. Não sei se ele é tão útil assim. Tá dando em área também? Então nem dá dano em área esse avanção, ok? Após o ataque. No caso, vai dar porrada, vai dar dano em área depois. Vamos lá, nós temos o pulso nuclear, o Nuscent Spiral Trovão. Não sei por que esse nome, mas tá aí. Pra você desbloquear o pulso nuclear, que é a sua habilidade 5, você tem que estar com a barrinha do Inferno Meltdown no mínimo em 100, certo? Então você tem que estar com a barrinha no mínimo em 100 pra conseguir desbloquear. Ó, vou dar um grito aqui pra aumentar a barrinha. Vou dar outro grito aqui pra aumentar a barrinha. E pronto, chegamos em 100. Agora ele vai ser automaticamente desbloqueado para mim, olha só. Ok, apertando 5, nós temos uma explosão termonuclear. Olha só, aquela explosão horrível, antiga, feia pra caramba. Agora é essa explosão maravilhosa termonuclear, hein? Muito, mas muito do da hora. Cara, gostei demais dessa explosão termonuclear, agora tá bem mais bonita. Mas eu achei padrão do jogo, achei que não ficou nada surpreendente do Termo Godzilla, pelo menos até agora. Vamos ver se tem alguma coisa a mais aqui nesse V, que tem uma explicação aqui pra mim, que ele falou que não entendeu nada, mas eu vou tentar explicar pra vocês também. Ele tem um V, que aplica um buff de dano e você suga a energia de mísseis e baforada atômica que acertam você para aumentar sua defesa. Então, por exemplo, se alguém me der uma baforada atômica, eu vou pedir pra um dos dois aqui trocar e pegar algum bicho que dá baforada atômica, ataca míssil, enfim, os dois aí, bora! Você precisa de mais ou menos 50 a 100 de energia pra utilizar o V. Ainda não é certeza disso, mas você precisa mais ou menos disso pra você conseguir utilizar o V. Então tudo você vai precisar de Inferno Meltdown, ok? Tudo. Então já manda a bala aí, manda uma baforada atômica, vou apertar V. Apertei V e não mudou nada. Eu habilitei, ele mudou nada, deu 2k de dano mesmo assim. É, eu tô com o V habilitado aqui. Ah não, deu, mentira, é mentira. Dá mais dano sim, dá mais dano sim. O V segura um pouquinho o dano, segura bem pouquinho na verdade, né? Eu tenho buff de dano e suga energia. Então buff de dano e sugar energia, não sei o que acontece, não sei. Mas é basicamente isso, você vai ganhar mais dano e vai sugar mais energia com o seu V. Não sei pra quê, mas é basicamente isso. Sugar energia, não sei pra que serve sugar energia. É tipo energia do azulzinho, a barra cobrar. É isso que aumenta? A energia do Meltdown, do Inferno. Ah, entendi, entendi. Então é a barrinha do Meltdown que vai crescer, certo? Você vai habilitar V, ele vai tacar míssil em você, ó. Vou apertar V aqui, pronto, habilitei o V. Ele vai tacar um mísselzinho em mim, ó. Tacou em mim, absorve energia pra aumentar o Meltdown. No caso, pra durar mais tempo. Só que não, né? Quando eu aperto V, ele suga a energia do Meltdown e não tô entendendo mais nada. Até é muito difícil. Difícil. Se você tiver uma explicação melhor que a minha, escreva aí nos comentários que eu vou dar amém no seu comentário. Porque é difícil explicar essas coisas, porque acabou de sair e a gente já tá gravando, né? No caso, o vídeo tá saindo outro dia pra vocês, mas eu tô gravando hoje. Mas é isso aí. O que, que você achou do Termo Godzilla? Comenta aí embaixo. Não deixa de compartilhar esse vídeo com os seus amigos. Acesse os vídeos que vão aparecer na tela. Essa é a semana Termo Godzilla. Significa que vai ter vários vídeos do Termo e muitas outras coisas. Sábado que vem temos um anúncio surpresa pra vocês. Se você estiver ansioso, meu amigo,
Em breve. Em breve. Me segue no Instagram e no meu TikTok, FeraOficial_. Valeu, um beijão e até mais.